Você gosta de pinhão? Você gosta de pinhão? Quer pinhão? Que gostoso! Então vamos comer pinhão, meu amor! Dá tchau aqui. Dá tchau, Xi. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Jogue beijo. Tira esse bicão da boca pra jogar beijo, Xi. Então comer pinhão? Vamos comer pinhão? É. Ai, que lindo. Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, every shot from the top. Running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all. Então, né, resolvi aparecer aqui depois de um tempo sem gravar nada pra vocês. Tô aqui com meu pequenininho, meu companheiro. Hoje é segunda-feira, comecinho de semana, vou tentar gravar umas coisinhas aqui pra vocês. Né, faz tempo que eu não gravo nada, meu último vídeo acho que faz uns 3 meses que eu postei contando, né, pra vocês sobre a minha gestação, sobre a minha gravidez, né. Aí apareço aqui já quase ganhando o bebê. É, eu já tô de 6 meses já, então vou dar uma organizada nessa casa, arrumar a baguncinha. Vou ir mostrando, assim, algumas coisinhas do meu dia pra vocês, porque eu também agora não tô conseguindo fazer muita coisa por causa da barriga, já tá me incomodando bastante, né? Então, conforme tudo for acontecendo, eu vou mostrando pra vocês de pouquinho, eu espero que vocês gostem, mostrar o meu dia aí pra vocês. Espero que vocês gostem de acompanhar. O que você tá comendo? Pinhão. Fala que você tá comendo pinhão. Só que daí ele coloca o pinhão e coloca a chupeta na boca. Vai se afogar. Pinhão é duro, tem que mastigar bem. É. Que o Benjamin ele levanta bem cedinho junto comigo. Ó. Cuidado que você vai se afogar. Tira o bico pra você comer o pinhão. Isso, deixa eu dar o bico pra mãe. Dá o bico. Espera, deixa eu pegar só um pouquinho, deixa eu me pegar. Okay, isso. Isso, agora como o pinhão. Eu levanto de manhã, antes do meu marido trabalhar, pra gente tomar um chimarrão, né? Geralmente eu fico tomando chimarrão sozinho, porque daí ele levanta, a gente toma um pouquinho de chimarrão, ele já tem que tomar café e sair. E eu fico tomando sozinha, daqui a pouco eu tomo meu café. E aí o Benjamin levanta sempre junto comigo, é o levantar da cama, né? É, eu acho que em todo lugar é assim, né? A mãe levanta, parece que estica o cordão umbilical e a criança levanta junto. Ele já levanta junto comigo, já fica por aí fazendo as baguncinhas dele, né? Daqui a pouco eu já vou abrir a porta, ele já sobe lá na casa da avó. Já sabe sozinho lá na casa da vovó. Ele para mais lá do que aqui.
Aí a Maria Isabel ainda tá dormindo, daqui a pouco eu vou acordar ela também. Maria Isabel, ela vai pra escola de meio-dia, né? E o Pedro Henrique vai de manhã. Então, o Pedro já tá na escola. O escolar aqui, o ônibus sai 6 horas da manhã, 6h10. Então, o Pedro sai bem cedinho de casa, é bem pertinho aqui de casa, né? O Pedro já é grandão, assim, então ele vai sozinho, vai bem. Então, é isso, pessoal. Depois eu venho conversar com vocês, contar um pouquinho mais como é que tá aí. Vai descer, amor? Desce. Ui, cuidado. Pegue, mas pegue como devagar. Ó, você tá com a boca cheia. Cuidado. Vou contar aí pra vocês como que tá essa gestação. Graças a Deus tá tudo bem, né? Já tá aí quase na reta final, né? Já passamos aí. Tá passando da metade da gestação. Tá suando aqui, minha mão. Segurando o celular. Do lado do fogão a lenha, tá esquentando. Dá a chupeta. Não, não. Daqui pra mãe. Isso, nós vai colocar os dois na boca. Já passou aí da metade da gestação, graças a Deus, sem nenhuma intercorrência, tudo bem. Só os incômodos mesmo da gestação, que é normal, a gente já conhece, já é minha sexta gestação, né? Então, eu já sei o que que é normal, o que que não é, né? Quando surge alguma coisa que eu vejo que tá fugindo da normalidade, aí eu procuro médico, né, pra procurar atendimento, viu? Mas no mais tá tudo bem. Aí aquele cansaço já da barriga pesando, a gente já faz as coisas, não jogue, a gente já faz as coisas mais devagarzinho, né? E me faltou coragem aí pra tá gravando pra vocês, né? Eu queria gravar, às vezes até começava a gravar e parava, porque o dia não rende, não tem muita coisa para mostrar. Mas daí eu pensei, vou mostrar o que der, né? Então eu tenho umas coisinhas aqui para fazer em casa. Agora de manhã eu tenho que fazer pão, que a gente tá sem pão. Vou amassar um pão, tem almoço para fazer. Não tenho louça para lavar, porque ontem à noite o Pedro lavou para mim. Então, só dá uma organizada por cima, assim, e conforme tudo for acontecendo, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Espero que vocês gostem do vídeo. Já vão deixando o like aí pra mim, que ajuda muito o canal a crescer. Quero agradecer a todos os inscritos, a vocês que estão chegando novo aqui no canal também, minha gratidão. Você que não é inscrito, convido a se inscrever, acompanhar aí a nossa rotina. Tenho certeza que vocês vão gostar desses pequenininhos, né, Fia? Né? Diga, se inscreva no canal. Ei, acompanhar aí nosso pequenininho, nossa rotina, minha família, vem fazer parte aí da nossa família também. Então é isso, pessoal. Bora lá acompanhar mais um dia aí, mais um vídeo aqui na minha rotina de dona de casa. Tchau, tchau. Não é tchau? É vem. Vem pra cá. Vem pra cá. Vem pra cá.
E olha aqui como é que ficou o meu pão. Vai dar dois pão bem grandes, gente, ó. Porque eu cilindrei ele agora, então ó, vou deixar ele crescer. Ele já tá grandão, então até ele crescer, ele vai crescer umas 2, 3 horas, mais ou menos. É, eu acredito que ele vai crescer bem rápido, porque tá bem calor, né? É, eu vou cobrir ele aqui agora com um paninho. Eu cubro ele, né, pra não sentar nenhum mosquitinho, nada. Tô com uma mão só aqui. Vou cobrir. Depois eu mostro pra vocês como que ele fica. Depois que ele estiver pronto. Aqui em casa vai bastante pão. É, eu faço sempre dois pão assim, grandão, né? E vai bastante, porque como a gente não tem, aqui a gente mora no interior, né? Aqui não tem padaria próximo, então é, tem que estar fazendo. Mas eu gosto muito de fazer pão. Gosto bastante de fazer pão. Eu deixo aqui ele crescendo, quando ele crescer eu coloco pra assar. Então depois, quando eu terminar ali o pão, eu vou mostrar pra vocês. Agora eu vou fazer um almoço. Já é 10h15. Como eu falei pra vocês, eu faço as coisas bem devagar, gente. Bem, bem, bem devagar mesmo. Eu coloquei o pão, né? Tomei meu café. É, troquei o Benjamin. E é, daí vim fazer o pão. O pão, ele demora um processinho meio demorado, né? Até amassar, até cilindrar. Aí, já é 10h15, agora eu vou começar a fazer o almoço. Que a Maria Isabel, ela almoça lá pelas 11h20, mais ou menos, para ir pra escola, então tem que estar pronto. Vou fazer o almoço e é isso, o dia tá passando, gente. Conforme for acontecendo, eu vou mostrando aí pra vocês. Hoje também não vou fazer muita, um almoço muito elaborado. Eu fiz um arroz fresco ontem de noite, pra nós jantar. E sobrou, então não precisa fazer agora pro almoço. Então vou fazer, e tem feijão também. Então, eu vou fazer só um macarrão e uma salsicha e uma saladinha e tá pronto o almoço aí, tá bom? Vou mostrar pra vocês, tá? Acompanhem aí. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time, to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Thank you.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Pessoal, que o pão já cresceu, vou colocar ele para assar agora, ó, como que ele cresceu bastante, e ele ainda vai crescer mais um pouquinho, então, ainda no forno, né? Então, vou colocar agora para assar, vou deixar ele em torno de 45, 50 minutinhos ali no forno, aí, assim que ele assar, eu já mostro para vocês também como que fica, vou cortar um pedaço também para mostrar para vocês depois. Então, vou colocar ele agora aqui pra assar. E depois que ele estiver pronto, eu mostro pra vocês, tá bom? Já tirei o meu pão, agora já são quase 3 horas da tarde. Eu tirei e deixei ele dar uma mornadinha ali para me mostrar para vocês, que eu quero cortar ele para mostrar para vocês como que fica por dentro. E o Benjamin tá dormindo, o Pedro Henrique também foi dormir, que chegou da escola, almoçou e foi dormir. E como eu mostrei para vocês ali, a hora que a Maria Isabel tá vindo pra escola, choveu, gente. Choveu e fechou o tempo. Até deu uma esfriadinha, assim, não aquele frio, frio, mas deu uma esfriadinha. E por hoje acho que é só isso, vou gravar só isso mesmo pra vocês. Vou mostrar ali o pãozinho como que ficou. Se vocês quiserem a receita do pão, já tem aqui no canal, é o primeiro vídeo do canal. É o mesmo pão a vida inteira que eu faço, que eu amo, eu faço. E se vocês tiverem alguma dúvida, é só deixar nos comentários que eu respondo vocês. Vou cortar o pão ali, vou mostrar pra vocês como que ficou. E o que mais que eu ia dizer? Ah, gente, amanhã eu tenho consulta do pré-natal. Minha consulta que eu faço todo mês, né? Que é uma vez por mês que a gente faz. Vou mostrar os exames que eu fiz. Também tem a ultrassom que eu fiz, a morfológica, né, que a maioria das mamães e gestantes ficam sabendo o sexo do bebê, né, nós já sabemos. No próximo vídeo eu vou contar pra vocês o nome do bebê que a gente escolheu e o sexo do bebê. Quem tiver algum palpite aí, deixa nos comentários, vamos ver se alguém vai acertar. E aí amanhã eu vou lá levar os exames para a doutora ver, né? Amanhã é terça-feira, amanhã de manhã eu levo lá. Aí no próximo vídeo eu conto como que foi para vocês, tudo bem certinho. E no meu caso, gente, eu falei da morfológica, né? Que dá, a gente faz com 22, a partir das 22 semanas, não sei como que é. Que a gente, eu tô olhando ali que eles estão mexendo, fazendo os valeta, para trazer água
Graças a Deus, né? Como vocês sabem, eu moro no interior. E a gente tem água da bica, né? Do oio d'água que a gente fala encanada. E agora saiu um projeto, né, aqui para nossa comunidade onde a gente mora, para sair um poço artesiano. Já tem o poço faz 2 anos e agora que eles estão começando então a puxar os encanamentos para as casas, né, para as residências. E já tá chegando aqui para mim, tô olhando. Tá bem pertinho, ele já tá chegando na casa da sogra, logo vem. Se der, né, eu gravo e mostro para vocês no próximo vídeo. Que é uma benção, né, gente? Que água é tudo na vida da gente, né? E vai chegar aqui para nós, graças a Deus. Água tratada, né? Então, é uma benção de Deus. Mas voltando aí no assunto, quando eu descobri minha gravidez, eu fiz a primeira consulta e já foi marcado a primeira ultrassom. E na primeira ultrassom eu tava de 14 semanas, já deu pra ver o sexo do bebê. Então eu sei desde cedinho assim já o sexo do bebê, né? Não contei para vocês antes porque eu não gravei vídeo, né, mais aqui pro canal. Mas aí agora eu vou mostrar para vocês. Eu tenho umas coisinhas ali do bebê que eu ganhei. Eu vou mostrar para vocês também no próximo vídeo. É isso, então. Como eu falei para vocês, amanhã eu tenho consulta e no próximo vídeo eu conto aí para vocês as novidades aí dos próximos procedimentos aí da gestação, né? Ver que aqui é tudo misturadinho, né? Eu falo de tudo um pouco, conto de tudo um pouco, mostro de tudo um pouco para vocês, mas é a minha rotina, a minha realidade de mãe, dona de casa que mora na roça, né? Eu vou mostrar ali para vocês como que ficou o pão. Ai, como é que eu amo, gente. Vocês imaginam que quando tá assando o pão assim, aquele cheirinho gostoso pela casa. Meu Deus do céu. É muito bom. Fica um tempão assim. É igual quando você vai fazer bolo, né? Quando começa a assar o bolo, tem aquele cheiro gostoso de bolo pela casa. Então, eu vou mostrar ali pra vocês. E olha, gente, então como que ficou o pão? Lindo, né? Bem fofinho, ó. Se apertar aqui até entra o dedo assim na casca. Lindo, cheiroso, bem assadinho. Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Aqui na lateral ele dá essa escurecidinha, essa queimadinha mesmo, porque ele sai para fora da forma, né? Como eu falei para vocês já hoje, mas ó, bem assadinho, uma delícia. Gosto muito de fazer pão caseiro. Agora eu vou cortar aqui para mostrar para vocês como que ele ficou. Ele tá bem fofinho. Se vocês fizerem, deixem nos comentários o que vocês acharam do pãozinho. E sobre esse cilindro, pessoal, eu tenho esse cilindro manual, mas se você não tiver, você pode fazer com um rolo de macarrão ou com uma garrafa, né? Você pode abrir na mão também, que dá certo também. Vou cortar aqui. Olha o barulhinho da casca, pessoal. Ai, eu amo fazer pão caseiro, eu amo comer o pão fresquinho assim. Aqui em casa eu faço, por exemplo, eu fiz sexta-feira, ele dá sexta, sábado e domingo. Hoje, segunda, já tem que fazer de novo. Ó, pessoal, que delícia, ó, bem fofinho. Que ele deu uma quebradinha aqui a casquinha, ó. Deixa eu cortar mais um pedaço aqui para mostrar para vocês. Ele tá bem morninho ainda. Ó, pessoal. Que delícia, ó. Fica bem macio, bem gostoso. Ó. Desfiando. Vou passar aqui uma. De margarina aqui e já vou comer esse pedacinho aqui, só façam aí na casa de vocês, pessoal. Tenho certeza que vocês vão amar. Delícia, pessoal.
Vou continuar comendo aqui. Quero agradecer a vocês que assistiram o vídeo até o final. Se gostaram do vídeo, deixe o like aí pra mim. Se inscreva aqui no canal se ainda não for inscrito. E acompanhe os próximos vídeos aí, pessoal, tá bom? Vou continuar comendo aqui meu pãozinho delicioso. Quero agradecer a vocês que assistiram o vídeo até o final. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, pessoal.